E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo, malandrão. E hoje, pessoal, estamos aqui no FIFA 16 na demo. E hoje, pessoal, eu vou tentar montar mais um time aqui no Foot Draft, né? Que é esse novo modo de jogo que foi aqui adicionado na demo, né? Que veio com o FIFA 16. E, pessoal, eu gostei bastante desse modo de jogo aqui, o Foot Draft. E hoje, como eu falei pra vocês, eu vou tentar montar um novo time e ver se eu tenho mais sorte, mano. Fica aí torcendo pelo Lipão pra ver se hoje é meu dia de sorte, beleza? E galera, vou falar desde o início, eu não manjo nada de futebol, beleza? Por isso que às vezes eu chego ali, eu não sei se esse jogador é bom, se esse jogador é ruim, por exemplo. Mas eu tô tentando aprender aí com vocês e tal. E eu tô curtindo muito FIFA, então eu só quero jogar aqui e vamos se divertir com esse jogão, ó. Ultimate Team. Foot Draft. Ok, meu jogo tem português de Portugal. Isto, mano, veio uma formação boa. Você já sabe como que funciona o Foot Draft, né? É, você precisa pegar uma formação aleatória mesmo. 4-3-3, pessoal. Boa formação, eu sempre acabo utilizando essa. Ou a 4-3-5-1, alguma coisa do tipo. Capitão Cristiano Ronaldo. Ih, rapaz, vai zoando. Pessoal, Cristiano Ronaldo vai ser meu capitão. Hoje vai ser meu dia de sorte, mano, ó. Cristiano Ronaldo é meu capitão. Nossa, pessoal, já comecei aqui imitando. Bom, vamos ver aqui no meio, então, pra ver qual jogador que vai vir. Nice. Deixa eu ver aqui. Negredo, Rafael, Totti, Rodrigo. Pô, mano, melhorzinho em números mesmo, esse daqui, né? Negredo. Só que ele é espanhol. Ele é espanhol. Deixa eu ver qual outro. Rodrigo. Ó, faz um pouquinho de entrosamento ali, ó. Totti. Totti não faz entrosamento nenhum. Rafael também não. Bom, vai esse daqui mesmo, pessoal. Esse primeirão aqui, ó. Vamos descer aqui pra ver quem a gente consegue pegar. Vem uma pessoa boa. Thiago, será que esse aqui é bom? Ó, tem esse aqui de Portugal, ó. Gomes. Tem o Gomes de Portugal. Eu acho que eu vou estar pegando o Gomes mesmo, pessoal. Vamos lá. Vamos ver aqui no meio. Maluco. Opa, esse daqui já vale a pena, olha só, pessoal. É, porque ele joga no Real Madrid também. É espanhol, já faz entrosamento com o de cima. É, pessoal, mesmo sendo. Opa, esse daqui faz mais entrosamento ainda. Parrejo, né? Alguma coisa do tipo, não sei a pronúncia dos nomes. Bom, pessoal, deixa eu ver. Bom, vai este aqui mesmo, ó. Beleza, vamos ver aqui o outro lá de cima. E veio mais um espanhol, olha só. Veio dois, na verdade. Ó, esse aqui faz mais entrosamento ainda. Você pode ver que a barra fica verde. Esse aqui faz mais ainda porque joga no mesmo time, 84. Vai esse 84 mesmo. Vamos ver aqui embaixo, então. Tantantão. Pepe. Tá. Eu preciso escolher, tipo, ou um espanhol. Deixa eu ver. Espanhol que jogue no mesmo time dele. Pessoal, vou estar pegando o Pepe mesmo, porque olha só, o Pepe acaba fazendo ali, ó, um entrosamento com o de cima. E é o mais bem classificado aqui, pelo que eu vi. Por enquanto tá top, pessoal. Tá top demais. Alba. Alba, velho. Barcelona. Ok, esse aqui joga Portugal, joga no Real. Faz mais entrosamento ainda, olha isso. Porque é português, né? Montar um time só de português mesmo. Ok, pessoal. Eu tô entre esses dois aqui, ó. Bom, pessoal, acho que vou tá pegando o Alba mesmo, ó. Vamos lá, peguei o Alba. É, vamos ver aqui o zagueiro, então, o outro. O Davi Luiz. Ô, malandrão, só que é brasileiro, né, velho? Não faz entrosamento com nenhum time. Porra, mano, agora eu me ferrei demais. Não faz entrosamento com ninguém, olha isso. Eu não vou entrosamento com. Eu posso colocar qualquer pessoa, tá ligado? Porra, viado, vou pegar o Davi Luiz porque. O mais renomeado, digamos assim. Ops. Espanhol. Beleza, é espanhol. Alemão não faz com ninguém. Bom, aperte sempre o quadrado, pessoal, para dar pré-visualização, ó. Que você vê como que ele vai ficar classificado, né?
Tipo, não escolhi ele ainda. Bom, pessoal. Vai ter que ser o Thiagão mesmo, ó. Vai lá, Thiago. Vai que é tua. Vamos ver aqui o próximo. Tum, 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 tum. Ivanovic. É, Danilo. E esse aqui. Beleza, que joga no Real e tudo mais. Ó, esse aqui tem um bom entrosamento. Acaba dando Danilo. Danilo vai dar entrosamento com o Davi Luiz. Esse aqui não vai dar entrosamento com o Davi Luiz, né? Só que o Danilo perde por de cima, velho. Bom, vai esse aqui mesmo, pessoal. Beleza. Por último, goleirão. Mandanda. Conheço nem um goleiro desse, não conheço. Nunca vi na minha vida, ó. Tem esse aqui do Barcelona, alemão. Lopes. É português, né? E dá um entrosamento ali com eles. Bom. Eu acho que o melhorzinho ainda, velho, é o... O melhorzinho ainda é o Lopes, né, velho? Pra gente colocar, eu acho. Porque ele faz um entrosamento ali com os dois, ó. Então, vai o Lopes. Ok, ficou assim nosso time, ó. Começou muito bem, entrosamento total. Química, ó, 95. A única coisa que mudou foi aqui embaixo, ó. Putz, e se eu mudar aqui, ó? Faz entrosamento... Dá na mesma, né, velho? Ops. Ó, se eu mudar aqui, ó... Tipo, o triângulo... Ó, forma triângulo aqui. Deixando assim mesmo, pessoal, eu acho. Vamos tirar aqui, então, ó. Beleza. Aqui, como eu falo pra vocês, ó... Eu sempre tento buscar os... Os jogadores mais bem classificados, beleza? Esse brasileiro aqui, maluco. Pegando esse novo 83. Aqui eu só pego os bem classificados mesmo. Putz, velho. Deixa eu ver quem aqui, ó. Vamos esse aqui do Barça, porque tem outros jogadores do Barcelona. É bom a gente pegar jogadores da mesma... mesmo time ou do mesmo país, assim. Eu acho, né? Aqui. Putz, velho. Vai esse daqui então, ó. Deixa eu ver quem mais. Esse aqui do Chelsea. Hernanes. Vai o Hernanes. Nossa, tinha o Thiago lá de Portugal, velho. Poderia ter sido ele também. Ok. E aqui. Falque. Vamos esse daqui então, ó. E o outro jogador aqui. Messi, meu Deus, mano, o Messi tá no meu time, velho, o Messi, mano. Show de bola. Ok, deixa eu escolher aqui os outros, ó. Aqui eu vou estar colocando esse daqui mesmo, ó. Escolher aqui os restantes. Esse aqui mesmo, do PSG. Vai esse daqui, ó, porque é espanhol, né. Agora vai o Cássio, mano, será que... O Rafael mesmo, brasileiro, né, maluco? E aqui... Vai... Esse aqui mesmo, beleza, pessoal. Fechou aqui, ó. Nossa, velho, que loucura, ó. O Messi... Poderia mudar ele, ó. O Messi é artilheiro, beleza? 94, velho, ó. Eu poderia mudar com... Aqui em cima, ó. Esse aqui é o... Esse aqui é um jogador que eu acabei fazendo a química com esse daqui, ó. Que faz um entrosamento total, ó. Tipo, se eu mudar... Acaba aqui tirando um pouco o entrosamento ali, ó. A química, ó. Sobe 3, na verdade. Bom, pessoal, vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui esse aqui do Barça. Aqui no lugar do Davi Luiz. Olha só, fica química 100, pessoal. A química, nossa, velho, o time ficou completamente entrosado. Acho que assim, o time tá muito bacana. Só que tem o Messi. Aqui, ó, o Messi. Que o Messi, o lugar dele é aqui em cima, ó. A química, deixa eu ver o que que muda, velho. A química continua sem, né? Continua sem e, tipo, vou ter um jogador muito mais foda, velho. Então, fechou, pessoal. Tá aqui o nosso time de hoje. Eu não posso melhorar o goleirão aqui, velho. Deixa eu ver. E vamos lá escolher nosso treinador. Acho que vai esse daqui mesmo, pessoal. Vai esse aqui, GG pra gente, ó. Resumo do Foot Draft. Esse time eu acho que ficou muito melhor do que o outro que eu fiz.
Olha isso, Química 100, mais 84 de pontuação de equipe. Os meus melhores jogadores são o Alba, Thiago e o Messi. Então, pessoal, partiu. O time tá muito foda. Vou avançar já, pessoal, já vou avançar. Vamos fazer aquele clássico de boa. Olha meu time. Meu time tá muito monstro. Tá, vamos escolher aqui um outro time pra gente jogar contra. Olha o Barcelona. Barcelona tá um pouco mais foda do que o nosso time. Tem Real Madrid, Barcelona. Eu joguei contra o Chelsea aquele outro dia. Acho que eu tava jogando contra o Inter. Não, contra o Inter não, pessoal. PSG é bacana também, né, pessoal? PSG. O Real Madrid, velho. Quer saber, pessoal? Vai lá contra o PSG, ó. Vou jogar contra o PSG, é bom. Minha equipe vai ser a equipe camisa preta mesmo. A outra vai ser a camisa branca. Vamos chegar aqui. Que não vou fazer nenhuma alteração nem nada. Definições de jogo. Santiago Bernabéu. Olha que monstro, mano. Draft. O Foot Draft, né? Resto do mundo versus PSG França. Bacana, pessoal. Sensacional. Bom, antes de começar a partida, só vou chegar aqui, ó. E tirar aqui os comentários, ó. Isso. Isso aqui. E o público vou deixando assim mesmo, ó. Beleza, pessoal. Vamos lá. Assim eu acho que não tá os comentários, né? Porque tá em inglês a demo aqui, é toda inglesa mesmo, ó. Narração, tudo. E eu acho que complica um pouco. Mas vamos lá, pessoal. Já tô aqui com o Negredo, mano. Vai zoando, vai zoando. Eita, cavala, mano. Já vai ser um cartão. Pô, mano, 2 minutos de partida já ser um cartão. Pro Álvaro. Mano, você é mó burrão, né, velho? Poxa, eu que fiz muita cagada aqui. Bom, vamos lá, pessoal, vamos lá. Olha só o Alba, olha o Alba. Tocou. E o goleiro se adianta, velho. PSG, timinho doido, velho. Beleza, vamos tentar pegar um bom posse de bola aqui, ó. Toquei pro Pepe. O Pepe já toca aqui pro Bartra, né? Alguma coisa do tipo. Olha o Messi. Olha o Messi. Mano, jogar com o Messi é outro esquema, hein? Beleza, toquei aqui pro Gomes. Vamos recuar. Toquei lá embaixo. Agora eu já toco aqui pro Messi de novo. Não, pro Thiago. Agora eu toco aqui. Agora eu já chego pra lá. Eita, volta, Lipão, volta. E... golaço, mano. Que gol que foi esse? Olha isso, maluco, esse sabe do comando. Olho no replay. Cheguei ali. Ó. Voltei, enganei, ó. Nossa, mano, foi do ladinho, ó. Show de bola, mano, show de bola. O Parejo acabou fazendo gol. Lembrando que eu não sei a pronúncia de nenhum jogador, pessoal. Não comece a me xingar aí porque eu sou bem amador mesmo. Tô me divertindo demais jogando FIFA. Olha só o Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Messi no time. Só jogador top mesmo. Ó, lá na frente, ó. Lá na frente, Thiagão. Thiagão chegou. Hoje vai ser goleada, pessoal. Golaço! Mano, mais um golzinho de leves. Sou o bichão mesmo, hein, doidão? Mandei bem, pessoal. Ó, dei um passe longo pro Thiagão. Chegou ali. Marcou, nossa, pessoal. Eu acho que vou ter que começar a aumentar o nível. Colocar profissional, mais. Semi-profissional é uma dificuldade que eu achei que eu ia sofrer um pouco pra jogar. Porque eu tava, sei lá, uns 2 anos sem jogar FIFA. Só que até que não, velho. Eita, já perdi a bola na área, mano. Olha a cagada que eu fiz. Tocou pro Cavani. E o goleiro fica louco, mano. Vocês viram que a bola passou raspando. Bom. O Lopes toca pro Pepe. Eu toco aqui de novo. Beleza. Ok, deu o cruzamento pro Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo fez o cruzamento e foi muito em cima. Passou em cima do gol. E é
essa partida 2 a 0 em 20 minutos do primeiro tempo aqui no estádio do Santiago Bernabéu. Tô me sentindo até um comentarista aqui, velho, de partida de futebol, já o narrador Galvão Bueno na veia. Oxi, olha só o direção do Ronaldo aqui, ó. Joga mais do lado, né, velho? Ó, foi na bola, maluco. Foi na bola. Beleza. Tocou. Olha só, olha o Gomes. Ah, cuzão, mano. Chegou ali o Ciru. Como que é o nome do goleiro deles, velho? Beleza. Messi. Olha o Messi. Mano, queria fazer um golzinho com o Messi. O Messi é faminha, ó. O Messi é faminha. Eita. Eita, o Messi é faminha, mano. Ó, ó, tô chegando faminha com o Messi. Eu sei que vocês já vão me xingar aqui, ó. Vou tocar a bola. Ah, não, mano. Eu quis tentar fazer o gol com o Messi, beleza? Sabe pra falar? Ah, não. Fiz o gol com o Messi, tá ligado? Mas não. Eu tenho que tocar a bola, velho. Tenho que tocar a bola. Beleza, foi na bola. Tocou. Tocou de novo. Ah, não, velho. Eu queria tocar pra pessoa da frente, só que ia tá impedido. Ele tá fazendo um cruzamento aqui, ó. Putz, velho. Bateu na perna do... não sei quem ali. Pô, mano. Agora eu já tô fazendo mancada aqui, hein? Beleza. Vai. Cruza, velho. Nossa, pessoal. O Cristiano Ronaldo tentou pegar a bola, já tava... quase ali na lateral já, velho. Beleza. Toquei. Toco por debaixo. Messi. Eu nunca me dou bem em cruzamentos, ó. Golaço! Meu Deus, mano. Devia ter chutado um pouco mais forte. Que daí a bola fazia aquela curvinha, subia. Aí GG pra gente, velho. Que sensacional a partida de Fifinha hoje aqui, ó. Nossa, a gente tá sem de química. O time tá completamente entrosado. Só que deu os jogadores, a pessoa que tá atrás aqui da telinha, mano, que não sabe jogar muito bem. Olha o Gomes. Toca para o Messi. Olha o passinho pro Thiago. Thiago chegou. Thiago chegou. Velho. Devia ter tocado. Tentei já chutar direto ali, já me lasquei. Nossa, velho, toquei muito em cima, viado. Porra, mano, vamos lá. Ele deu aquele passe longo pro Maxwell. Maxwell fez o cruzamento e o Lopes defende a bola aqui pro nosso Foot Draft, né, nosso time doidão. O que o Cristiano Ronaldo tá fazendo aqui, maluco? Volta pra lá, Cristiano Ronaldo. Faz a marcação aí. Já roubei a bola. E foi falta, né? É, foi falta. Eu fiz a falta com a pessoa que eu levei o cartão amarelo, velho. Eu quase que fui expulso se fosse um pouco mais doida a falta ali. Beleza, pessoal. Toco lá embaixo. Agora eu já vou dando aquele passe bolado pro Cristiano Ronaldo. Vem Cristiano Ronaldo, olho no lance. É, golaço! Mano, que golaço top que eu fiz hoje com o Cristiano Ronaldo, velho. Agora eu tô até impressionado aqui, ó. Esse aqui é o magnata, velho. Olha o golaço que eu fiz. Dei aquele passe longo. Cristiano Ronaldo saiu correndo a mil. Nossa, mano. Foi top demais. 3-0 já aqui contra o PSG. Não tem, maluco. 100% de química no time. Dá isso daí mesmo, velho. Vamos ver aqui as posses de bola e tal. 50-50, né? De posse de bola. Show de bola. Pessoal, vamos voltar aqui pro jogo então. Minha meta vai ser agora fazer um gol com o Messi, velho. Nossa, velho. Olha só o toque que eu fui dar. Já foi uma lateral lá pra nossa área já, velho. Ó, toquei pra lateral de novo. Ó, tento roubar a bola dele aqui, mas é um pouco embaçado.
Nossa, velho. É melhor lateral do que escanteio, né? Com certeza. Bom, nosso time tá aqui marcando. Marcação total. Isto. Tirei a bola. Olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque. Tô chegando a mil. Tô chegando a mil. Olha só o adiantamento que eu dei. Ah, e o goleiro se adianta também, maluco. Quando aperto o triângulo, é muito top porque você consegue adiantar a bola bem de boa. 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 Opa. Ah, velho. Eu tava com o Davi Luiz. Não, não. Davi Luiz é o do outro time, velho. Eu tava doido aqui. O Davi Luiz eu não coloquei, eu acho, né? Não, não coloquei o Davi Luiz. Já pensou, velho? Aí ter dois Davi Luiz no time? Tipo, um no nosso time e um no outro, tá ligado? Eu tô. Eita, porra, foi falta ali, maluco. Na verdade, foi aquele joguinho de corpo bolado. Adiantei muito. Vamos pra lá. Da calma do mundo, tentava não levar nenhum gol, velho. Ó, tô correndo aqui com o Messi. Esse sabe do que faz. Nossa, maluco. Oxi, mano, vamos tocar, vamos tocar, vamos tocar, vamos tocar. Melhor fazer o gol. Olha o toquinho, maluco. Vai zoando. Quem que fez o gol, velho? Eu nem vi quem que fez o gol. Será que foi o Cristiano Ronaldo? Olha isso. Ronaldo, esse sabe de tudo do esquema de futebol. Caraca, velho. Eu quero ver o replay que nem eu não vi muito bem o que que eu fiz aqui hoje. A torcida fica louca, ó, todo mundo vestindo a camisa do FuteDraft. Olho no replay. Ó, dei o toque. Toquei pro Ronaldo. Nossa, velho. Foram tantos toques que o goleiro ficou até meio perdido, não sabia o que fazer ali. Bom, segundo gol já dele. Cristiano Ronaldo. Olha o balãozinho lá embaixo para o Lucas. Lucas no PSG. O Pepe. Maluco doido. Nossa senhora. Vamos ver o que que acontece aqui nesse escanteio bolado de hoje. O Gomes bateu. Já toco aqui de boas. Toco lá no fundo. Toco aqui. Toco pro Messi. Boa. Vai, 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 mano. Vai, velho. Olha a marcação da galera aqui, mano. Ó. Caralho. Não deixaram nem eu pegar a bola, viado. Olha isso. Já tá aqui marcando todo mundo. A formação, eu coloquei 4-3-3. Foi uma boa formação. Eu curto muito de estar jogando com essa formação. Tentei roubar a bola ali, mas não consegui já pegar ela. Nossa, viado. Ih, agora vai ser gol. Sabia, mano. Sabia. Golaço que o pessoal fez. Golaço. Eu tava simplesmente perdido, só sambando ali, viado. Olha isso. Lucas que fez o gol, né? Ó, eu tava sambando, maluco, ó. Ele ficou livre, mano. Ó, quando. Nossa senhora, não tinha pra ninguém. Tipo, quando o pessoal fica livre, velho, no gol, tipo, dificilmente eles acabam perdendo o gol mesmo. Nossa, velho. Eu mirei pra chutar pra baixo ali onde que tava o Messi. Não sei se era o Messi mesmo. Boa. Não, não, não. Outro gol não, né? Boa defesa. Nossa, velho, olha isso. Agora o PSG tá com uma maior posse de bola, eu acho. Olha o. Ah, não, velho, adiantei muito. Adiantei demais. Velho, quase, velho. Ali se eu tivesse adiantado só um pouquinho, o Cristiano Ronaldo já ia mandar aquele chumbo já pro gol. Já viu, hein? Pra tocar pro goleirão, ó. Ih, vai ser lateral para o PSG, eu acho. É pro PSG, ó. Boa, boa, boa. Tirada de bola. Só acabou indo para lateral. Olha só, YouTube. EA Sports. FIFA. Vou ficar de olho, ó. Roubei a bola. Opa, foi falta, foi falta. Foi falta pro meu time mesmo. Beleza.
Opa, já fiz aquela enganadinha de leves. Vou chutar lá embaixo, ó. Ah, mano, eu sempre perco no toque. Boa tirada de bola. Tipo, tem que cuidar um pouco, porque às vezes, né, mano, ó. Às vezes tu pode fazer pênalti, né? Olho no lance. Não, maluco. O que que foi isso, velho? Devia ter chutado antes, velho. Nossa, pessoal, foi mal aí, hein? Tentar fazer aquele gol agora, ó. Nossa, pessoal, que mancada que foi essa. Eu tentei, tipo, eu ia tocar a bola para fazer um gol um pouco diferente, mano. Mas isso acontece, mano. Acontece para qualquer pessoa. Perder, às vezes, o gol feito, assim. Bom, pessoal, vamos tentar fazer aquele gol tão perdido? Porra, mano. Agora a minha meta vai ser só fazer 5, né? Abrir esse placar aqui pro quinto gol. Beleza, contra-ataque, contra-ataque, contra-ataque. Beleza. Opa, olho no lance. Olho no lance. Gol! Mas, mano, pessoal, quem fez foi o Cristiano Ronaldo, terceiro dele já, velho. Que absurdo de jogador é esse? Olha isso. Ó. Não tinha pra ninguém, maluco. Aquele gol que eu perdi já foi. Já foi tirado o atraso dele já, velho. Nossa, abri muita vantagem hoje. Vamos ver se eu consigo fazer outro golzinho, né, velho? Eu me lembro que esses dias que eu joguei. Acho que foi Manchester. Tipo, ou Chelsea versus. Não sei quem, velho, que eu acabei jogando. Eu fiz um gol nos acréscimos, velho. Foi muito, muito épico. Nossa, velho. O jogo continua, mas eu acho que vai ser cartão ali. Mano, vai ser cartão no mínimo. Nossa, eu mandei uma falta muito bolada e o juiz seguiu ainda. Boa defesa. Boa defesa. Tira a bola daí, maluco. Tira a bola daí. Boa. Olha o contra-ataque. Toca aqui. Opa, toca ali embaixo. Beleza. E o jogo acaba, pessoal, por hoje. 5-1 é o placar de hoje. Aqui no Santiago Bernabéu. Meu time do FUTDraft com Messi, Cristiano Ronaldo. Só a galera top. Versus o PSG com Davi Luiz. E a turminha toda, né, velho? Olha só o Messi cumprimentando do Davi Luiz lá no fundo. Show de bola. E, pessoal, deixa eu ver a pontuação aqui. Olha isso. 5-1, muito bacana. Pessoal, pontuação de 9,2 do Cristiano Ronaldo. Então, espero que vocês tenham gostado. Hoje aqui, eu me saí um pouquinho melhor para montar o time aqui do FUTDraft. Lembrando que o primeiro time que eu montei foi, tipo, a primeira vez mesmo, então não tinha muita noção. E agora eu tô tentando pegar aqui o jeito do jogo, beleza? Então, se vocês gostaram do vídeo e querem mais vídeos de FIFA aqui no canal, deixe aquele like, aquele favorito, um abraço do Lipão. Até o próximo vídeo e fui!